E aí galera, beleza? Mais um vídeo aqui do canal Criando por Hobby. E bom, gente, no vídeo de hoje vou estar fazendo aqui a abertura dos ninhos, galera. Bora estar fazendo, verificando os ninhos, né? Para ver se tem alguns filhotes legais, se sobreviveu algum, se faleceu algum. Então vai ser praticamente uma hashtag limpeza aí dos ninhos, né, gente? Aí, gente, nossa calopsita. Um monte de gente pergunta, né, gente? Eu chamo ela de Chiquinha, tá? Mesmo eu não sabendo se é macho ou fêmea, chamo ela de Chiquinha. Se for macho, lascou, né, galera? Mas, galera, agradecer a todos que vêm se inscrevendo no canal, todos que vêm fazendo doação no Pix para poder ajudar a gente a comprar o parra aqui da calopsita. Se Deus quiser, até pelo menos fevereiro de 2022, a gente compra essa calopsita, gente, porque eu vou falar para vocês, tá caro, galera. R$ 200, uma calopsita tá caro. É, por mais que quando juntar os R$ 200, eu vou começar a pesquisar preço para ver se eu consigo comprar tipo, de outra pessoa, alguma pessoa que tá querendo se desfazer das aves. Então, se eu conseguir comprar de outra pessoa, é melhor, que a gente consegue um precinho mais barato. Porque, gente, R$ 200 é muito dinheiro, galera, vou falar pra vocês. Pra vocês terem noção, vamos colocar aqui no cotidiano, quanto que é um salário mínimo, né? Eu não sei quanto que tá, deve ser 1.100 alguma coisa. Eu acho que é isso, né, gente? Eu não acompanho muito. Mas, você imagina, tirar R$ 200 do seu salário pra comprar uma calopsita. Gente, é caro, galera. Mas, se Deus quiser, daqui a pouco a gente compra. Cara, dono de R$ 1, R$ 5, de pouco em pouco a gente chega. Para quem tiver interesse em doar, o Pix tá na descrição do vídeo, tá lá, Pix, aí tem lá a chave Pix lá, só você usar e doar quanto que você quiser, tá? Se você doar 50 centavos, tu vai ganhar salve, se você ganhar R$ 10, você vai ganhar salve. Mas quanto mais você for doando ali, mais a gente chega perto de comprar essa calopsita logo, tá, gente? Porque, ó, falar pra vocês, ansiedade é pouco, dizer para vocês. Pra comprar essa calopsita, gente. Tô ansioso demais. E dessa. Eu tô pensando em comprar uma daquelas pretas, sabe? Que é mais preta e branca. Gente, pelo amor de Deus, pro pessoal que conhece calopsita aí não me zoa, não, gente. Porque eu não entendo nada de cor, essa mutação, essas coisas. Então eu falo preta e branca mesmo, tá? Olha aí o nosso Kikito. Olha lá, olha, gente, como é que essa fêmea é top, galera. Tá ali alimentando o filhotinho, daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês. Ah, galera, do ninho do Kikito, infelizmente faleceu um filhote e tem um filhote ali. Eu imagino que faleceu por causa da queda, né, do tempo, porque tava muito calor e do dia para noite começou a chover, começou a dar frio. Então eu imagino que essa ave faleceu por causa disso, tá? A gente perdeu um filhote do Kikito e no viveiro total que perdemos dois filhotes. Então a perda total foi três filhotes que a gente perdeu por causa esse tempo aí estranho que deu aí nesse tempo aí que a gente como vocês sabem, gente, eu fiquei 5 dias sem postar vídeo, né? Não agora, mas teve um dia aí que eu fiquei sem postar vídeo. Nesse tempo deu uma queda de temperatura e a gente acabou perdendo alguns filhotes. Mas acontece, galera, não tem muito o que fazer, é a natureza. Olha só, gente, como é que tá o clima agora. Solzão. Vou até pegar uma bacinha de banho daqui a pouco para as aves tomar banho. Por causa que é legal, gente, deixar as aves tomar banho. Estão alimentando os filhotes. Olha lá, gente, o filhotão. Ah, ele saiu. Queria mostrar o filhote. Ele tava saindo na porta do ninho, vocês viram? Não sei se dá pra vocês verem pelo zoom. Olha lá, galera. Olha o filhotão lá. Pedindo a ração. Olha lá, galera. Pedindo a ração. Olha lá, gente. Muito, muito fofinho, galera. Ele vai ficar andando pelo ninho, gente. Calor, galera. As aves ficam mais felizinhas, gente. Não, não tem discussão. Quando tá calor, as aves alimentam melhor os filhotes. As aves têm uma produção melhor, alimentação melhor, se alimenta muito melhor. E, gente, é doideira, gente. No frio, eu não, eu particularmente não gosto muito do frio. Comenta aqui, se você prefere frio ou calor. Eu prefiro calor, porque, sei lá, parece que as coisas vão mais pra frente. No frio parece que tá tudo estagnado, sei lá. Não sei dizer. Bora começar a abrir os ninhos, galera? Partiu, hein? Bom, galera, vamos aqui pro primeiro ninho. Já liguei o flash aqui do solar. Eu acho que não vai ser necessário, mas. Olha só, o problema é esse sol batendo aqui no celular, eu não consigo ver se tá, a imagem tá boa. Nesse ninho aqui, galera, lembra que tinha três filhotes? Morreu dois filhotes, tá? Olha só. Pera, acho que nem precisa de flash. Morreu dois filhotes naquele ninho ali. Morreu dois, tinha sobrado um, aí eu passei pra outra fêmea desse ninho aqui, ó. A fêmea que tá naquele último lá. Aí eu passei um filhote pra lá e ela tá cuidando direitinho do filhote, tá, gente? Eu acho que nem precisa de flash. Precisa. Olha aí a feminha.
Aqui tem um filhote, gente. Não vou mexer com essa aqui não, que ela é brava. Esse ninho aqui, que as aves não gostam. Tem nada. Nada, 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 nada. Ó. Tem umas peninhas aqui. Talvez eles entraram aqui, obrigaram, alguma coisa parecida. Aí a Semi comendo o giló pra alimentar os filhotes. Aí, ó. Aí aqui a amarelinha, né? Uma das aves favoritas que eu tenho. Uma das minhas aves favoritas, né, gente? Nasceu um filhote, tem 3 ovos. Estão galados os ovos, tá, galera? Todos galados. Eu imagino que vai nascer pelo menos 2 filhotinhos. Esse ovo aqui tá meio estranho, ó. Eu acho que esse ovo aqui não vai nascer, não. Daqui a pouco vai nascer uns filhotinhos bons. Aqui, galera, essa fêmea aqui. Eu nunca entendi direito essa fêmea aqui. Mas eu acho que vai ter uns filhotinhos daqui a pouco, gente. Olha aí. Ah, galera, cadê a amarelinha? Nem mostrei. Ah, não deu pra mostrar ela. A amarelinha deu uma melhorada legal, gente. Aqui, ó. Aí, ó. Olha como é que ela tá. Depois que eu passei a do Alemil nela. Deu uma melhorada legal mesmo. Depois do Alemil. Aqui é o ninho que tá mais promissor, tá, galera? Aqui, ó. 2 filhotes, tá? 2 filhotinhos. Um filhote é da branquinha. E um filhote é daquela fêmea ali que eu falei pra vocês que tinha, morreu 2 filhotes e sobrou um, aí eu passei pra cá. Tá cuidando direitinho dos filhotes, estão bem alimentados. Olha lá, ó. Tá começando a aparecer os cartuchinhos de pena. Eu imagino que vão sobreviver, né, gente? Se Deus quiser, vão sobreviver. Logo, logo aí, vamos ter mais aves. Eu tô priorizando que sobreviva bastante filhote, mas. Porque a gente perdeu muitos filhotes na última reprodução, né, gente? Aí aqui temos 4 ovinhos. Uma fêmea nova, tá, gente? Espero que dê certo dessa vez. Ah, galera! Tô me planejando pra voltar pra criação separada, tá? Tipo, olha o tamanho do compartimento pra um casal, galera. É muita coisa. É, tô me planejando aí pra voltar. Por causa que reprodução e viveiro não tô curtindo muito. Mas eu espero que vocês gostem. Vai ficar bem legal, gente. Vai dar pra dar um foco legal nas aves. Olha aí a Albina. A Albina continua nessa. Eu acho que ela está sem macho, tá, galera? Sem casal, né? Galera, a gente teve muitos problemas, gente, né, nesse tempo, falar pra vocês. Por causa que morreu 2 machos, tá? Adultos. E perdemos muitos filhotes. Então, as aves estão meio confusas ali na questão da reprodução. Mas daqui a pouco a gente vai organizando, separando casais. Gente, eu vou falar pra vocês. Tem muita coisa pra acontecer em 2022, tá, gente? Muita coisa. Então, podem criar expectativas sim, porque vai ter coisa diferente no canal, gente. 2022 vai ter coisa diferente. Tá? Gente, vou pegar o giló ali, ó. Eu tava até esquecendo de fornecer o giló e fornecer pras aves logo. Galerinha, acabei de crer que eu tô ficando esquecido das coisas, gente. Tem que mostrar o filhote do Kikito ainda. Meu Deus, cara. Né, Kikito? Vamos mostrar esse bebê aí. Infelizmente, a gente perdeu um dos filhotes, tá? Por causa da queda ali do. Aquele tempo, né? Aquela mudança de temperatura. Aí perdemos um filhote. Olha aí, gente. Comenta aí, galera. Será que vai aparecer com o Kikito ou vai aparecer com a fêmea, gente? Comenta aí. Olha como é que tá as penas, os cartuchinhos. Infelizmente, tá bem fraquinha essa reprodução aqui na minha criação, galera. Tá bem fraco mesmo. As aves já estão velhas, em questão de reprodução, tão passadas nessa questão. Então, tão bem fraquinhas em questão do reprodução. As aves que eu tinha antes estavam reproduzindo bastante, né? Infelizmente, eu passei elas pra frente ali. Foi um momento ali que, ah, queria ganhar um dinheirinho ali. Passei pra frente e acabei me dando mal, né, gente? Porque eram aves boas em reprodução. Eu espero que esse filhote aqui sobreviva, gente. Tá? Porque estamos precisando de aves novas aqui na criação. Olha aí, ó. Aí, galera. Coloquei o gilozinho aqui pras aves se alimentarem. Olha, gente, como é que tá o filhote do Kikito, né? Que saiu na primeira reprodução dele com aquela fêmea que infelizmente fugiu. Mas olha só como é que tá top esse filhote, gente. Top demais, gostei demais desse. Olha, olha aquele ali, um machinho, isso aqui é uma fêmea, ó. Top demais. Olha essa branquinha aqui, galera. Tá bem promissor ali com os filhotes, gente. Por mais que sejam só 2 filhotes, eu acho que ela vai cuidar direitinho desse filhote. Por quê? Toda vez que eu chego no viveiro, ela tá alimentando o filhote ou coloca o filhote pra baixo dela. Como hoje tá calor, ela tá menos tempo no ninho. Então, é normal, né, gente? Ah, se vocês perceberem, tá um calorzão. As aves não estão dentro do ninho, é normal, tá, galera? Se os filhotes já estiverem grandes, principalmente, as aves evitam pra não sufocar os filhotes e acabarem fazendo eles morrerem, tá? Então, às vezes, você tá preocupado aí com bobeira, tá? Mas é falta de experiência mesmo, gente. Olha aí.
Bom, galerinha, muito obrigado a todos que assistiram até aqui. Estava com saudade de fazer vídeo pra vocês. Gente, espero de verdade a doação de vocês no Pix. Eu espero que vocês se inscrevam no canal, deixem seu like, deixem seu comentário positivo. E bora. E valeu, falou e fui.